Please insert password. I don't remember. Access denied. Thank you.
Pois Deus quis matar, Deus vos quis matar, Deus vos quis matar. Sejam muito bem-vindos. Para esta cena, eu vou precisar da vossa colaboração. Preciso que alguém me empreste uma moeda ou uma nota. Se alguém tivesse a gentileza de me dar uma moeda, uma nota, ou duas, ou três. Quer dizer, quantas mais, melhor isto funciona. Obrigada, mas foi para muito longe. Podem vir aqui entregar, se não se importarem. Mais uma nota seria perfeito. 5 eurinhos. Eu passo a explicar. Eu sou aquele que tem a capacidade de transformar os vossos tostões furados em barras de ouro, os vossos casebres em mansões de sonho. Eu sou Salvador, aquele que faz do vosso dinheiro uma promessa de um futuro melhor. Sou aquele que... Vocês trabalham. Why preocupam-se só are com o trabalho. Being e emprestam. So nice to them. All you need is their money. Se vocês me pudessem dar também o vosso NIB, eu poderia mostrar perfeitamente aquilo em que eu sou bom, que é salvar a vossa crise, que é também a minha crise. Eu também sou alguém que está a lutar por um futuro melhor das coisas. Se vocês me emprestarem o vosso dinheiro, eu depois empresto-vos o dobro do dinheiro e a longo prazo nós acertamos contas. Isto é uma coisa que funciona porque... You have to be more convincing. Peço por favor a vossa colaboração. Mais uma moeda ou uma nota. Se alguém tiver a gentileza... Promise them happiness. Eu prometo-vos escolas no estrangeiro para os vossos filhos, com alojamento completo. Eu prometo-vos. Promise them fantasies. Seguros de saúde. Baratíssimos. Eu falo com a Merkel, eu falo com o Obama, eu tenho contactos. Vocês só precisam de me dar aquilo que ganham em géneros, dinheiro, ouro. Eu vendo e compro ouro. Se vocês tiverem ouro para me dar, eu posso tratar disso. Try harder. Try showing them some despair. Senhoras e senhores, eu peço-vos encarecidamente, Salvador aqui, de joelhos à vossa frente, a pedir-vos, deixem-me salvar. Os meus colegas vão descer, vão recolher o vosso dinheiro para que nós possamos entrar no entendimento. Eu prometo-vos uma vida melhor. Confiem em mim. Eu quero dar-vos um futuro melhor. Eu quero planear o vosso futuro. Eu quero dar-vos aquilo que vocês sonham. Eu compro o que vocês sonham. Só precisam trabalhar mais. E eu arranjo formas e estratagemas de nós chegarmos a uma prosperidade financeira que eu também anseio. É uma... Não é preciso desesperar. Madame et Monsieur, n'est-ce pas Edith Piaf? N'est-ce pas King Kong? C'est la bête! O louco! Senhoras e senhores, isto é uma criatura que não pode andar à solta por aí. Isto é a criatura que significa a injustiça da existência. Senhoras e senhores, estas criaturas não pagam impostos e pedem-vos uma moeda para vocês estacionarem o carro. Toda a gente tirou a carta, toda a gente sabe estacionar o carro, porra. Estas criaturas só têm dois destinos, o internamento e a morte. O internamento, porque a medicina e a polícia judiciária estão juntas para pôr ordem na vossa vida. Tranquem as portas quando virem um animal destes. Tranquem as janelas. Senhoras e senhores, há que temer estes animais. Eu passo a explicar como lidar em situações difíceis. O FMI é uma finta, faça. Eu sou parvo. Eu sou parvo, ok? Em primeiro lugar,
tragam a criatura para um sítio secreto, onde ninguém possa vislumbrar a desonra que é existir como um animal. Pois teria a criatura nas vossas mãos, encham-na de estupefacientes. Só através da violência e do sofrimento a ordem pode ser novamente instaurada na carne dele. Em primeiro lugar, tragam a criatura para um sítio secreto. Em primeiro lugar, tragam a criatura. Se nem isto funcionar, senhoras e senhores, então façam-se passar por loucos para que ele pense que vocês são amigos dele. Nem pertence a uma classe de futuro histórico, eu sou parvo, que se foda, se foda, que se foda, que se foda, e eu, quer ser feliz, foda. Se foda, vai ser feliz. Thank you.
Ai. Ai, calor. Ai, meu Deus. Oh, Deus, calor. Que calor que está hoje aqui no meu templo. Que calor hoje aqui na minha igreja. Boa noite. Para quem não me conhece, eu sou o frade Fibras, o namorado do povo. Ou também o fibroso, como me chamam alguns dos meus colegas na confraria. Sabe porque é que me chamam assim? A menina sabe porque é que me chamam assim? Eu sou um frade, eu sou um membro do clero e deram-me o título de o fibroso, porque eu sou só fibra. Eu sou só fibra, quer ver? Veja lá, com licença, oh, minha senhora, é a mãe? Posso sentar-me ao seu colo? É o pai? Eu peço desculpa, eu não quero causar momentos desconfortáveis a ninguém, mas posso sentar-me ao seu colo? Com licença. Ah, minha menina, queres saber para que é que me chamam fibra? Olha, eu vou-te mostrar. Estás a ver? Eu sou só fibra, queres ver? Apalpa lá, como é que está? Está? Está mole? Não está? E agora, como é que está? Está como? Está melhor, não está? Vocês vão estar assim? Não respondas, que és muito nova para estas andanças. Eu sou o frade Fibra, sou um frade virado para a frente. Eu acho que a igreja, nos dias de hoje, não se pode dedicar só à alma. Há que curar também do corpo, porque se o corpo não está feliz, a alma não pode estar feliz. O corpo não deu para a alma. Por isso, eu gosto. Como está, Sr. Presidente? Boa noite. Por isso, eu gosto de incitar os meus fiéis. Gosto de incitar os meus fiéis à atividade física. Oh, Florença! Florença, é minha amiga, é minha protegida, é minha afilhada. E é uma mulher feliz. Boa noite. Gosto de incitar os meus fiéis ao exercício físico, à atividade física. Ou, por exemplo, a natação! Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Oh, minha senhora, desculpe, a senhora tocou com o joelho das minhas partes íntimas. Desculpe, minha senhora, depois temos que falar disso logo amanhã. Amanhã ao meio-dia na confissão, está combinado? Não fale. Lado vermelho, que está bem? Para não confundir. O corpo é o tempo da alma. E se o corpo não está feliz, a alma não está feliz. Se o corpo está feliz, a alma está feliz. E o corpo está feliz, e a alma está feliz. Florença! Não estás feliz, meu irmão? Olha! Salve, padre, tutto bene? Posso entrare? Entra, padre. Con licenza. Thank you.
Oh.
Please insert password. Please insert your personal password. Access denied. I am sorry. We are closed. Please go away. Is that an animal? Animals are not allowed in the park. Nós já falámos com eles. Nós já o
would you kill for me? Would you run with me forever and ever? Ao fim de semana, talvez, se calhar, mas antes, eu... I love you so much. Would you... Glory! Would you run with me? Tá e rosto é puta.
tudo bem. Heróis de merda! Não precisamos de heróis! Precisamos de resistir! Precisamos de cantar! Viver até quando eu não sei, não importa o que será. Não, não, não.
descobrir, encontrar um lugar e fugir ao repetir. Vou viver até quando eu passar, que me importa que sangrar. Quero viver amanhã, espero ser o amanhã. Preferidos são de cala, capoeira e Bruno, web e repanda.
irei. Depois de resistir muitos anos, ao ouvir de paia flipei. Tive de ir lá conhecer os manos, virei o ouvido, sintonizei. Pirataria na rua eu comprei. Fiquei feliz, foi descobrir cultura, afinal não é só o que ouvi. Até então abri o coração, o calunga mata no refrão. Escapei do inferno com máquina, apanhei o comboio dos lambas e tirei do caminho uma gala. É diversidade no estilo, originalidade em dois tiros. Mando com mensagem, eu prefiro, mas também foi bom rir com minguito. Não me entram só pra partido, nem de Unity, nem número 10. Vocês sabem ao que eu me refiro, apressivo, ousadia do Wala, W King e o Ramo tão carga. Noite e dia, Renan nas damas, mas os preferidos são de cala, capoeira e Bruno, web e repanda. E repanda. Bye.
Obrigado. Muito obrigado. Obrigado por estar aí. Obrigado por vossa disponibilidade. Obrigado por vossa atenção. Muito obrigado. Porque nós estivemos aqui durante todo este tempo a fazer as coisas com amor. E só agora é que começamos a falar sobre o amor. Mas não temos que confundir a palavra com o fato. Não podemos confundir o poder da palavra com o fato de fazer. Da mesma forma que não é o mesmo dizer amo-te que fazer amor. O amor é tudo. O amor é absoluto. O amor é um motor que mexe com tudo. O amor é aquela força que nos faz acordar de manhã e manter-nos de pé. O amor é aquela força que nos faz estar constantemente a comunicar uns com os outros. O amor é aquela força e aquele motor que nos está constantemente a impulsar para fazer as coisas. E não tem nada a ver o amor com o ódio. Não! Não. O ódio é uma coisa muito mais pequenina. O amor é superior. Tem-se que imprimir amor também para o ódio existir. Porque senão não existe uma coisa assim a outra. Ou pensam que o Hitler não fazia aquilo que fazia por amor? Sim. O Hitler acordava de manhã e sentia a convicção total de que tinha que fazer aquilo por amor. Sim! Acordava. Fazia com amor. Porque uma coisa não pode existir sem a outra. O amor não pode existir sem o ódio. O alto não pode existir sem o baixo. O público não pode existir sem o ator. E o ator sem o público. Portugal não pode existir sem Espanha. Espanha sem Portugal. A loira não pode existir sem a morena. Por isso, eu vos amo. Amo-te a ti por ter óculos. Amo-te a ti por ser gordinho. Amo-te a ti por ser rico. E amo-te a ti por ser loira. Amo-te a ti por ter uns Nikes. E amo-te a ti por ser um grande filho da puta. Amo-te a ti por ser uma pessoa sensível. E amo-te a ti por sempre pôr a outra face. Amo-te a ti por levar sempre as cinco chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Je vous adore. Chega já de palavras. Estou farto de palavras. Je voudrais vous le dire. Temos que passar ação. Toujours. Não pode ficar só na palavra. Temos que vous raconter comment j'ai commencé à vous aimer. Por isso. Me permettrez-vous. Estou disponível para fazer amor. Alguém quer de fazer amor comigo? Cœur, de vous exprimer. Estou disponível. Tout cela. Alguém quer fazer amor comigo? Je n'attends rien. Estou farto de je palavras. N'espère rien. Já chega je de dizer palavras para passar aos santos. Alguém quer fazer amor comigo? Quoi que vous fassiez, je vous le répéterai si souvent, avec tant de force et d'ardeur, que vous finirez bien par le comprendre. Vai, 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 vai. Je veux faire pénétrer en vous ma tendresse. Vai. Vous la versez dans l'âme, mot par mot, heure par heure, jour par jour, de sorte qu'elle vous emprenne comme une liqueur. Tomber goutte à goutte, qu'elle vous adoucisse, vous abolisse et vous force plus tard à me répondre « Moi aussi, je vous aime !» Moi aussi, je vous aime, eu adoro-vous. Eu queria estar sempre a dizer-vos, sempre a repetir, amo, vos amo, vos amo. Permitir-me a vós um dia de esvaziar o meu coração e de exprimir tudo isto, a expor a minha alma,
mostrar-vos-la. All you need is eu quero estar sempre a dizer-vos vai, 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 sempre para todos, tudo sempre. Tudo que tu precisas é alguém que atravesse o deserto e de mão dada, descalço, a queimar os pés contigo porque te apetece. Tudo que tu precisas é alguém que te faça rir, que simplesmente te faça coração, rir. Ou alguém que chore contigo quando tu precisas, sem perguntar nada, sem pedir justificações. Deixa tudo o que tu precisas ficar. É alguém que passe a mão pelos teus cabelos e que te faça agora flutuar, que te faça surfar nas nuvens. Tudo o que tu precisas é alguém que se faça de teu cupido e faça o teu coração bater tanto, tanto, tanto que o para. Tudo o que tu precisas é que alguém depois com um sopro ou com uma canção te faça bater o coração outra vez e te leve até às estrelas, que te misture com as estrelas. Tudo o que tu precisas é alguém que entre pelas tuas veias adentro e que dê cor ao teu sangue, que faça cada momento da tua vida ser surpreendente. Tudo o que tu precisas é alguém que se mate por ti. Tudo o que tu precisas é alguém que mude de pele por ti, de branco para preto, para amarelo, para o que tu precisares. Tudo o que tu precisas é alguém que não tenha medo de ir contigo para um buraco e de sofrer lá contigo. Alguém que esteja sempre ao teu lado, de mão dada, ou que te dê umas cachaporras quando tu precisas. Tudo o que tu precisas é de amor. Tudo o que tu precisas é de alguém que não tenha medo de fazer declarações de amor. Tudo o que tu precisas é alguém que salte contigo de um abismo, ou de alguém que te leve a comer gelados compulsivamente. Alguém que te beije como se fosse a última vez. Tudo o que tu precisas é de alguém que mate o mundo inteiro se tu quiseres. Eu mato os teus inimigos, eu amo-te. Eu mato os teus inimigos se tu quiseres agora. Eu mato-me a mim por amor a ti. Se tu quiseres, eu salto de um prédio, eu explodo com a Europa, eu mato a Merkel, o que tu quiseres, porque eu te amo. Eu bato a mim próprio e se tu quiseres, eu amo-te. Eu estou aqui para te amar e nada mais. Só precisas de alguém que te abrace com muita, muita força. Alguém que se atire para o chão porque te ama, vezes sem conta, e que se levante forte, cabeça erguida, para se atirar para o chão outra vez. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, sí, un poquito, pero para acá, hágase tu voluntad, así en la tierra, como en el cielo, pero coño, aquí en la tierra también, y no nos dejes caer en la tentación, perdona nuestras deudas, así como nosotros perdonamos a quien nos debe, perdona las deudas de los portugueses. Quando te tirarem tudo, perdona as deudas de los italianos, dá-lhes com o amor nos cornos, perdona as deudas de los irlandeses, perdona as deudas de toda a gente, porque nosotros trabajamos em pro de tu reino, hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo, el pan nuestro de cada día, dánosle hoy, mañana no, hoy. No nos dejes caer en la tentación de aquellos hijos de puta que meten la mano en el bolsillo. Yo estoy loco por ti. Paga el dinero. No, es todo. No es solo para ellos. Todo tienes que para repartir mí. Para toda la gente. Do no solo para nome. Ellos. Por favor. Yo fiz un problema a pensar en ti. Ayudan a aquellos que en no ti, tienen Madalena. Trabajo. Madalena. Ayuda a los desempleados. Adoro-te, Madalena. Ayuda a los desempleados. Eu quero fazer penetrar em ti, Madalena. A minha ternura. Verter como um licor. Ajuda um pouco, um pai. Precisas de alguém que abra os braços quando passares pelo meio. Pai. Um licor sagrado. Padre! Padre! Um licor divino. Padre! E bebei. Padre! Embriagai-vos. Padre! Embriagai-vos. Pai. Com este licor. Sou eu, tu hijo. Madalena. Pai. Madalena, eu amo. Canalizador!
hizo o assassino de Kennedy? Deixem, pá. Sem vocês não dá. E não se fodam uns aos outros. Façam o amor e não a guerra. Ah, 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 ah.